Olá, pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula do nosso canal The Best Professor Química para Universitários. Na aula de hoje, nós vamos resolver um exercício que envolve conceitos de termodinâmica. Dando início à nossa aula de hoje, o nosso exercício ele fala sobre a entalpia de combustão do hidrogênio, tudo bem? Então, aqui nós temos o enunciado: um automóvel experimental usa hidrogênio como combustível. No começo de uma corrida de teste, o tanque rígido de 30 litros admitiu 16 ATMs de hidrogênio a 298 Kelvin. No fim da corrida, a temperatura do tanque era de 298 Kelvin, porém a pressão caiu para 4 ATM. Quantos mols de hidrogênio foram queimados durante o processo? Quanto calor em quilojoule foi liberado pela combustão daquela quantidade de hidrogênio? Então, aqui nós temos a reação de combustão do hidrogênio formando água. Cada mol de hidrogênio que é queimado libera 288, perdão, quilojoules de energia, ok? Vamos lá, pessoal. O que a gente precisa entender? Nós temos um automóvel, ok? Experimental, ele está sendo testado utilizando hidrogênio como combustível, tá bom? Esse automóvel, ele tem um tanque de armazenamento de hidrogênio de 30 litros. Quando esse tanque estava cheio no início do processo, a pressão era de 16 ATM a 298 Kelvin, tudo bem? No fim dessa corrida, no fim do teste, a temperatura continuava de 298 Kelvin, nós não tivemos aqui variação da temperatura, porém a pressão caiu para 4 ATM. Então, por que que a pressão caiu? Nós tínhamos hidrogênio dentro do tanque, esse hidrogênio foi queimado, então a quantidade de hidrogênio diminuiu dentro do tanque. Por isso, a pressão ela vai ser diminuída, tudo bem? Então, a primeira pergunta é a quantidade em mols de hidrogênio que foram queimados. Pessoal, nós tínhamos uma pressão inicial de 16 ATM, tudo bem? E uma pressão final de 4 ATM, ou seja, a variação da pressão, nós tivemos uma variação de 12 ATM de pressão. Então, essa é a quantidade de pressão, né? A variação da pressão. Essa variação da pressão é decorrente do quê? Essa variação da pressão é decorrente da quantidade de hidrogênio que foi queimada durante o processo. Então, aqui eu coloquei alguns dados, né? O volume do tanque, ok? É de 30 litros. A temperatura do sistema, 298 Kelvin. E aqui eu coloquei a constante dos gases, considerando as unidades que nós estamos trabalhando. Tá legal? Se nós temos o volume, a temperatura e a constante dos gases, obviamente, né, é a variação da pressão, nós podemos utilizar a lei dos gases para determinar o número de mols. Então, o que seria a lei dos gases, né? Essa expressão, PV é igual a NRT, né? Ou seja, a relação P, né, a pressão vezes o volume dividido pela temperatura, é sempre um valor constante que nós chamamos de R. Organizando a fórmula, nós temos essa expressão. PV é igual a NRT, onde P é a pressão, V o volume, N o número de mols, R é a constante, dos gases e T a temperatura. Então, substituindo aqui os valores, nós estamos determinando o quê? A quantidade de hidrogênio que foi queimada. Então, a quantidade que foi queimada é correspondente a essa variação da pressão. Se eu quisesse a quantidade de hidrogênio inicial, nós iríamos realizar o cálculo com 16 ATM. Se eu quisesse a quantidade final de hidrogênio, nós iríamos realizar o cálculo com 4 ATM. Mas eu quero o quê? A variação. Então, a variação, na realidade, está relacionada com a variação da pressão. Então, por isso, foi utilizado aqui 12 ATM de pressão. Então, a pressão vezes o volume, 12 vezes 30, é igual ao número de mols, vezes a constante dos gases, vezes a temperatura. Então, realizando essa continha, nós vamos encontrar um valor de 14,7 mols.
Então, essa é a resposta do item A. Essa é a quantidade de hidrogênio que foi queimada no processo. Já no item B, a pergunta é a quantidade de energia liberada, né, o calor liberado pela combustão dessa quantidade de hidrogênio. Pessoal, se nós observarmos aqui a reação, o que a reação nos diz? Cada 1 mol de hidrogênio libera 286 kJ. Aqui está como positivo porque ele está como produto da reação. Então, nessa reação, nós temos a produção de água mais 286 kJ. Se estivesse na forma de um ΔH, que seria a variação da entalpia da reação, estaria, né, se tivesse como calor da reação, estaria como menos 286 kJ, né? O ΔH é igual a menos 286 kJ. Mas como ele está representado como produto, ou seja, foi liberado água mais essa quantidade de energia, tudo bem? Se eu representasse no formato de ΔH, seria menos 286. Então, o que, que significa? Cada mol de hidrogênio libera 286 kJ. Aqui eu já coloquei o sinal negativo para que nós possamos entender que é uma energia liberada, tudo bem? Quanto de hidrogênio nós temos nessa reação? 14,7 mols de hidrogênio nessa reação, tudo bem? Então, se 1 mol libera 286, 14,7 vai liberar 4.231 kJ. Então, essa é a quantidade de energia liberada nessa simulação. Então, é importante que nós entendemos até a contextualização do exercício, né? Então, esse exercício, ele fala de o quê? De um automóvel teste, né? Então, está sendo produzido, vamos dizer, um automóvel no qual utiliza-se hidrogênio como combustível, ok? Então, aí vocês têm a dimensão do tanque e pela variação de pressão a gente consegue determinar o número de mols e, consequentemente, conseguimos chegar ao calor liberado. Então, essa vai ser a energia liberada, tá bom? Por essa quantidade de hidrogênio. Seria até interessante que nós possamos fazer, por exemplo, uma comparação em relação à gasolina, né? Que seria, a gasolina tem uma quantidade maior, falando em termos de hidrocarboneto de octano. Então, nós poderíamos até utilizar o octano, né, para verificar a eficiência, né? O quanto que quantos de gasolina, por exemplo, eu precisaria ter para ter a mesma quantidade de energia liberada aqui pelo hidrogênio, e aí nós poderíamos fazer uma comparação, tá bom? Então, esse meu comentário é só uma reflexão em cima da situação que está sendo exposta no exercício, porque eu acho que é super importante nós entendermos não só como exercício, mas como uma situação, um problema, ou seja, algo realmente abstraído da realidade, tá bom? Então, é isso, pessoal, essa é a resolução do exercício. Lembrando que eu vou estar colocando mais alguns conjuntos de exercícios sobre termodinâmica, tá bom? Nós tivemos uma live com 4 exercícios voltados para termodinâmica, todos voltados mais para essa questão de calor, trabalho, e nós vamos ter mais alguns exercícios também voltados para a parte de energia livre e também de variação de entropia do sistema, tá bom? Então, fiquem atentos que vão ser liberados mais alguns vídeos envolvendo exercícios sobre termodinâmica, tá bom? Aproveito a oportunidade para falar sobre o nosso novo e-book, tá bom? Saiba como aprender mais estudando menos, tá bom? É um material, pessoal, que fala bastante a respeito de qual é o perfil desejado para um profissional da química, quais são as habilidades que nós devemos ter, competências, e dentro disso, como que a nossa mente aprende, como que o nosso cérebro aprende, melhor dizendo, e como que nós podemos utilizar técnicas que possam otimizar o nosso aprendizado, aumentar o rendimento aí do nosso aprendizado, tá bom? Aqui vocês podem baixar, é gratuito esse material, tá bom? Ele está disponível no site do The Best Professor, que é www.thebestprofessor.com.br. Lá vocês vão ter uma aba referente ao e-book, tá bom? E-book gratuito. Vocês podem baixar, o material é gratuito. Se esse material fez sentido para vocês, compartilhem com pessoas que vocês acreditam
que esse material possa estar ajudando, tá bom? Afinal, o objetivo do material é ajudar, tá, a cada um de vocês, ok? Se vocês tiverem dúvidas, podem postar as dúvidas aqui na forma de comentários. Aqui segue o meu contato, o meu e-mail, contato@thebestprofessor.com.br, o meu Instagram, @SimoneGarciaDeAvila, e também a minha página no Facebook. Aqui é uma sugestão, uma referência para vocês, que é o livro Princípios de Química do Atkins, ok? Vocês podem estar utilizando, que aborda bastante exercícios envolvendo calor e entalpia de reação, tá bom? Pessoal, muito obrigada, espero verdadeiramente que vocês tenham gostado dessa videoaula e que ela tenha ajudado vocês.